bem-vindos a mais uma unidade operacional do Senai Paraíba. Esta aqui é a Escola Senai João Pessoa. Vamos conhecê-la melhor? Vamos com um olhar diferente? Então vem! Bom dia! Bom dia! Tudo bom? Tudo bem! Eu sou Sônia Queiroz. Eu sou a gerente desse Centro de Educação Profissional. Diante da necessidade da empresa industrial, nós vamos formando, atendendo e buscando a rede Senai, que é importante demais. E nós sempre temos cursos a oferecer. Nós estamos aqui na sala de atendimento pessoal física. Quando esses cursos não estão programados, essas pessoas deixam uma pré-inscrição do desejo. E a gente já vai procurando formar essa turma e depois avisar que já pode vir já com a data marcada. Vamos conhecer esses cursos então? Vamos lá. Estamos chegando na panificação e confeitaria, um dos cursos mais procurados ultimamente. Estamos produzindo hoje nosso pãozinho delícia de queijo, por isso que você está sentindo esse cheirinho. O curso técnico, ele abrange as cadeiras de panificação, confeitaria e gastronomia, o que atende a necessidade atual das padarias gourmet. Quanto mais a gente se dedica, é a certeza que estamos fazendo um produto de boa qualidade, porque você, primeiramente, tem que gostar do que você faz. E eu gosto muito do que eu faço. Aqui nosso laboratório, né? Laboratório Metal Mecânica, né? Mais conhecido. Nesse módulo agora, que a gente está vendo o módulo de tornearia, eles estão fabricando um eixo que simularia o que o aluno iria fabricar na indústria. O professor entrega o projeto a ele e ele já tem, com todo o conhecimento que ele já teve anteriormente, de chegar na máquina e fabricar essa peça. Tem que ter muita atenção aqui, né? Tem muita, não só para atenção ao produto em si, mas atenção também à qualidade e à segurança, porque a gente trabalha com máquinas operatrizes que, se não tiver o devido cuidado, é muito perigoso. Nós temos essa novidade, que é este robô, muito utilizado para a indústria automobilística. Fizemos uma programação determinada e ele já está executando essa programação em automático. É uma novidade que temos aqui na Paraíba, na verdade, né? Um robô dentro de uma escola do nosso nível, digamos assim, e aprender aqui e praticar também nas indústrias que estão se instalando na região. Chegamos em outro bloco, né? Aqui nós estamos no bloco de eletrônica. Temos as eletrônicas analógicas e digitais. E o bloco de automação também. E nós estamos em mais um laboratório do Senai, esse de eletricidade e predial. Eles vão ver toda a parte teórica, questões de normas, para depois dar continuidade, como vocês estão vendo, a parte de instalação. Aí, no caso, nesses blocos é dividido por duplas, o qual a dupla vai começar a executar essas tarefas simulando a instalação residencial. Outra área que nós temos também é a área de confecção. Aqui, nesse caso, confecção do vestuário. Através de um traçado geométrico, tem forma na peça e a partir daí a gente corta no tecido, confecciona qualquer peça do vestuário. Aprendi a manusear as máquinas industriais e agora estou aprendendo a fazer a modelagem. Agora a gente vê que é um curso bem inclusivo, né? Tem uma intérprete. Tá sendo ótimo. Eu vou perguntar para ela ali, que tá fazendo a tradução simultânea, para ela perguntar para a aluna se ela tá gostando do curso e vamos ver o que ela vai responder. O Senai é o maior complexo de educação profissional e tecnológica da América Latina. O Senai, para mim, é uma oportunidade. É um recomeço. Percebi que o Senai é como uma família, que um vai ajudando o outro. O Senai foi tudo na minha vida profissional e continua sendo. Todos os estados do Brasil possuem unidades operacionais para atender as demandas de cada região e contribuir para o desenvolvimento do país. O Senai tem o prazer em construir junto com você o futuro da indústria brasileira. Aproveite os estudos e seja um vencedor. Thank you.